pessoal da Moto Action, aqui é o Alex Noé da Kawasaki e eu vim mostrar para vocês aqui hoje a nova Ninja ZX-6R. Quais são as novidades na motocicleta? Ela tem uma nova rabeta com lanternas de LED, farol de LED, nova carenagem dianteira, nova bolha, temos painel completinho com todas as funções, computador de bordo, nós temos também um filtro de ar gigante aqui debaixo do tanque de 5 litros, nós temos novos controles aqui no punho esquerdo para fazer o controle de tração, para você poder ajustar o modo de potência que você pode escolher entre full e low. Nós também temos os ajustes da suspensão, tudo aqui na parte do cockpit do piloto, bem fácil de fazer, não requer ferramentas especiais. A mesma coisa para a suspensão traseira, nós temos ajustes de pré-carga, de compressão e de retorno, tudo fácil de regular. Então, basicamente, essas são as novidades da nossa nova Ninja ZX-6R modelo 2020. A Kawasaki Ninja ZX-6R apresenta um visual bonito, moderno, esportivo e agressivo. O posicionamento é de uma verdadeira super esportiva, com os pés recolhidos para trás e o corpo bem inclinado, jogando você bem para frente, possibilitando total controle em altas velocidades. Sua dirigibilidade também impressiona. Ela é leve, ágil e fácil de se pilotar, possibilitando rápidas mobilidades sobre a motocicleta. Os freios também impressionam, são eficientes, possibilitando muita estabilidade nos momentos de frenagem, mesmo as mais bruscas. O motor é vigoroso, com entrega de potência linear e progressiva, oferecendo muito controle da motocicleta. A sincronia do acelerador com as respostas é precisa, sendo que na saída de curvas ela é rápida, com mudanças de marcha suaves e precisas. A suspensão é firme, estável e equilibrada, oferecendo uma pilotagem com muita confiança e segurança.